As lâmpadas Ushio são certificadas pela NEC. Este processo só pode ser executado por pessoal técnico qualificado. Ao substituir a lâmpada, substitua também o filtro de ar. Ao manusear lâmpadas, use sempre máscara cobrindo o rosto e o pescoço, luvas protetoras e mangas compridas de malha grossa. Para substituir uma lâmpada, é necessário ter chave de ponta esférica de 5 mm, chave de aperto Phillips, chave de ponta esférica de 3 mm e chave de caixa de 17 mm. Deixe a capa protetora preparada antes de retirar a lâmpada. Observe o tempo de funcionamento da ampola, da lâmpada e do refletor no menu principal da tela. Desligue o projetor. A cobertura da lâmpada é muito perigosa durante o funcionamento. Para evitar queimaduras, espere que a lâmpada arrefeça até ficar à temperatura ambiente. Espere o tempo necessário para a válvula da lâmpada arrefecer depois da lâmpada ter sido desligada e da ventoinha ter parado para verificar se a lâmpada e a respectiva cobertura arrefeceram o suficiente. Abra o painel traseiro da unidade principal. Use a chave anexa. Desaperte os quatro parafusos de mola da cobertura da lâmpada. Retire a cobertura. Puxe o vidro de cobertura na sua direção e retire-o. Anote o tempo de funcionamento da ampola da lâmpada na etiqueta Lamp Replacement Time, que consta na cobertura. Use a chave de caixa para retirar o parafuso que prende o fio da ampola da lâmpada no lado da saída para retirar o cabo condutor do compartimento da lâmpada. Use a chave de ponta esférica para desapertar os parafusos sextavados no interior da unidade de ligação da ampola da lâmpada. Retire a ampola da lâmpada da respectiva unidade de instalação, segurando as duas peças metálicas da ampola. Cuidado para não batê-la no refletor nem na cobertura da lâmpada. Não toque na parte de vidro da lâmpada nem no espelho refletor. Coloque a lâmpada retirada na capa protetora. Feche a capa e coloque-a na caixa de origem. Certifique-se de que o eletrodo catódico da lâmpada está no mesmo sentido da caixa com a indicação UP. Retire a nova lâmpada da caixa. Insira a lâmpada na posição de instalação.
Aperte o parafuso sextavado na parte de instalação da lâmpada. Durante este procedimento, certifique-se de que a lâmpada não se mexe e que não deixa folga entre a parte de instalação e a lâmpada. No lado da saída, aperte os parafusos do cabo condutor e da ampola da lâmpada com a chave de caixa. Certifique-se de que o cabo condutor não se projete por detrás do parafuso de modo a não tocar na cobertura da lâmpada. Coloque novamente o vidro de cobertura no lugar. Alinhe a marca TOP com a seta. Coloque novamente a cobertura da lâmpada no lugar. Coloque novamente a tampa traseira no lugar. Ligue o projetor e a lâmpada. Aperte o botão Menu durante alguns segundos. Digite a senha para passar ao modo de utilização avançado. Aperte o botão Menu. Quando surgir a tela de configuração, aperte o botão para baixo. Quando a tela indicar configurar lâmpada, aperte o botão para a direita até surgir a palavra instalação. Aperte o botão para baixo até surgir opção ranhura. Em seguida, aperte o botão para a direita para exibir nova ampola. Aperte o botão para baixo para exibir selecionar entrada. Aperte o botão para a direita até surgir a palavra código do certificado. Aperte o botão para baixo. Em seguida, digite o código que consta no certificado em anexo. Depois de digitar o código, aperte Enter. Aperte o botão Enter. Aperte o botão Enter. Quando esta imagem surgir na tela, o processo de configuração foi concluído. Por último, ajuste o eixo óptico. O processo de substituição foi concluído.